contextualizar um pouquinho por que é necessário uma casa de acolhida LGBT. Nos últimos anos, o movimento LGBT ele assumiu uma visibilidade que ele não tinha antes. Junto com isso, o advento das redes sociais acaba fazendo uma nova relação desse ativismo LGBT e os jovens acabam se reconhecendo cada vez mais cedo como minorias. Então, isso acaba desenfreando um processo que é, se antes a pessoa esperava ter emancipação financeira para depois sair de casa, agora ela se reconhece como minoria muito cedo e acaba sendo expulsa de casa ou tendo aquela convivência em casa de um jeito que ela não consegue suportar e acaba saindo do domicílio parental antes de ter essa emancipação. E isso causa esse processo que a Sarah Schulman chama de homofobia familiar, ela é replicada em outros níveis, como na escola e no ambiente de trabalho, e isso acaba gerando, no total, a pauperização desses jovens. E disso surge a necessidade de moradia. Nos últimos anos, tem tido algumas ações do poder público em relação a essa necessidade específica e, mais recentemente, umas mobilizações da sociedade civil, umas soluções de moradias que surgiram distintas, mas, entre elas, a que tem a maior repercussão é a Casa 1. O meu objetivo é analisar a Casa 1 tendo como foco suas estratégias espaciais, a sua atuação na vizinhança e entender suas relações com as redes sociais, com movimentos sociais e, principalmente, com a população do entorno onde ela foi implantada. A Casa 1 ela é uma iniciativa do jornalista Irã Justi, que ele, no final de 2015, ele resolve receber LGBTs que foram expulsos de casa na própria casa dele. E aí ele recebe tanto pedido de acolhida que ele lança esse projeto. E depois de um tempo de uma vaquinha virtual que ele fez, em janeiro de 2017 a casa foi inaugurada. Essa casa ela foi inaugurada com um programa muito menor do que ela tem hoje em dia. E ela foi expandida ao longo do tempo, tanto em questão de programação quanto os equipamentos, que hoje ela conta com outro equipamento que foi inaugurado em outubro de 2017, que é o Galpão Casa 1. Engraçado, quando o Irã ele explica um pouco por que ele escolheu o Bixiga para colocar a casa, primeiro que ele morava lá, então ele tinha uma identificação com aquele bairro. E depois ele fala nessas palavras, características de periferia no Bixiga, que é a violência policial, a presença de população negra, trabalhando em cortiços, morando em cortiços, em ocupações. Então, ele via a presença de uma população em vulnerabilidade naquela região. E ele pretendia, com a casa, fazer um ponto de apoio para essa população. Então, o Bixiga, em sua origem, ele tem uma origem muito plural, que vem desde os imigrantes italianos. Antes disso, já tinha os negros, os escravos fugidos. E quanto depois da abolição, também foi recebendo negros, porque era uma terra desvalorizada na região central. E, ao mesmo tempo, ele era próximo tanto ao centro econômico da cidade quanto na época Avenida Paulista, que era onde estavam os casarões. E hoje em dia ele tem uma particularidade, que ele tem uma porcentagem grande de patrimônio que está em salvaguarda, então 30% dos imóveis tombados na cidade estão no Bixiga. E eu vou só pontuar algumas coisas que aconteceram no Bixiga nos últimos tempos e estão bem próximos onde está a Casa 1, algumas polêmicas e algumas tentativas de intervenção. Primeiro, em relação ao viaduto Júlio Mesquita Filho, que ao longo dos anos foram tentando o que a gente faz com os baixos do viaduto que estão hoje sendo ocupados pela população de rua. A prefeitura tentou lançar um edital para a seção onerosa desse viaduto, não conseguiu. Moradores entraram em acordo com os moradores de rua que tinham debaixo do viaduto, tiraram eles de uma parte do viaduto para fazer um espaço de lazer, quadras, e onde dá aula, e hoje em dia funciona a Arena Bela Vista. E nos últimos tempos, a prefeitura autorizou mais obras de revitalização onde é a Arena Bela Vista, que, em parceria com esse movimento social.
e também assinou um termo de cooperação para criar um centro esportivo debaixo do viaduto, com uma outra academia de bi. Ali, só para ilustrar onde a gente está falando, ali na época que a população de rua ainda ficava embaixo dessa área do viaduto, e foi transformada num campinho de futebol e uma parte mais estruturada ali recebeu cercas, que é onde fica concentrada as aulas da arena. E aqui é a parte que já foi cercada do viaduto para ser o centro esportivo. Outra polêmica em torno do bairro é o terreno do Silvio Santos, né? Do lado do Teatro Oficina, que eu não vou nem me atentar muito a ele, porque parece um jogo de vôlei, a gente nunca sabe muito bem o que está acontecendo. Mas ele acabou, a última notícia que se tem sobre ele é que uma reunião que o Ministério Público resolveu fazer entre as partes não deu em nada. Enquanto isso, a oficina lidera um movimento social para tentar transformar aquele terreno num parque. E a Casa 1 participa um pouco desse movimento também de tentar. E outra questão é a escola de samba Vai Vai, que tem a obra do metrô e queria construir a estação do metrô justamente em cima da escola de samba. E, no final das contas, ela conseguiu que a obra fosse movida. Agora vai ficar totalmente embaixo da Praça 14 Bis e a área da quadra vai ficar intacta. Voltando agora a Casa 1, vou apresentar um pouquinho as estratégias espaciais que ela tinha inicialmente, né? Primeiramente, eles alugaram esse sobrado na Bela Vista e começaram a fazer nele uma biblioteca pública, um centro cultural e uma sala de atendimento à população de rua. Que essa sala entrega itens de higiene pessoal, roupas, comida, depende do que eles recebem de doação, eles repassam para a população em vulnerabilidade. Então, ele vai, ao longo desse tempo, com as atividades que o Centro Cultural vai realizando, ele vai modificando a fachada da casa. A casa que surgiu de um crowdfunding, né, uma vaquinha virtual, uma das recompensas do crowdfunding era escrever o nome dos doadores na fachada da casa. Então, hoje em dia, isso fica bastante visível quando você chega lá. Tem milhares de nomes escritos e outras intervenções que acabaram acontecendo no espaço. Só que o espaço reduzido acabava criando um suprassumo da apropriação do espaço público, né? Porque praticamente todas as atividades que a casa realizava, ela acabava realizando essa apropriação, colocando as cadeiras, todos, rodas de conversa na frente do equipamento. E aqui no canto é uma que causa muita comoção na vizinhança, que é quando tem muita roupa, quando as moradoras de rua sabem que chegou muita doação na área de atendimento paliativo, eles acabam formando uma fila na frente da casa para entrar no local. Então, isso assim, por um lado, tem aquela questão da apropriação, a vizinhança pode até gostar da atividade que está sendo oferecida ali, mas, por outro lado, gera conflitos na apropriação. Então, como eu já falei, de um certo ponto do projeto, eles tiveram que escolher. A gente continua nesse local, a gente aumenta a capacidade de acolhido, a gente aumenta o centro cultural, e a opção deles foi aumentar o centro cultural, porque eles queriam realizar com isso um diálogo maior com o território. Então, como o centro cultural é totalmente gratuito as atividades, e eles tentam fazer na sua programação uma programação que esteja de acordo com os desejos da própria vizinhança, ele tenta criar esse equipamento que seja um equipamento de importância também para quem não é LGBT. Porque não adianta você incluir aquela população LGBT no local e aquele local não está preparado para isso. Então, o centro cultural ele serve para tentar fazer essa parte educacional também da vizinhança, de causar uma empatia maior com os moradores da casa e com os LGBTs que não são moradores, mas que frequentam. Então, a proximidade desses dois equipamentos é de apenas 300 metros, então ele causa um fluxo entre esses dois locais e acaba mexendo com diversos equipamentos que tem na região, como as escolas, teatro oficina, o próprio teatro oficina, outros teatros que acabam formando uma rede de associações aí na área. Só que a questão das ocupações do espaço público, ela continua muito forte no galpão, que é o centro cultural.
Ali é uma foto do galpão antes de ser alugado. E aqui, nessa foto do mês, tem a inauguração do galpão Casa 1. Isso aqui é só quem não conseguiu entrar no galpão, que ficou na frente. E aí, aqui é um outro evento durante a Copa do Mundo, que também eles abrem totalmente os portões do galpão. Então, tem uma relação que fica muito fluida entre o espaço público e o espaço privado. E, além disso, as próprias intervenções na fachada, que é... Além de chamar a atenção, elas apresentam um diálogo muito grande com as militâncias, a militância negra, a militância LGBT, outras militâncias sociais, ele não tivesse conseguido. Não conseguiu. Como o movimento nas eleições do Ele Não, que essa parte toda que está embaixo aqui da fachada é um monte de Ele Não escrito, e que depois que ele não foi eleito, trocaram por aquela... Continua Ele Não ali embaixo, mas trocaram por aquela faixa lá em cima, apesar de você, amanhã é de ser outro dia. Porque a eleição de Ele Não foi muito emblemática para os LGBTs em específico, né? Isso se reflete também na programação da casa, né? A casa, ela acaba... Aquilo lá em cima é um ato Ele Não também, que... Teve aquele público ali na frente. Aqui é a formação de voluntários, todo mundo que entra como voluntário na casa. Eu também sou voluntário, esqueci de comentar isso. Mas quem entra de voluntário é obrigado a fazer uma formação de voluntários. E essa aqui foi uma das formações mais recentes que aconteceu no Teatro Oficina. E outras demandas são aulas de... Tem curso preparatório para o Enem, tem aulas de línguas, tem aula de português para refugiados, tem aula de taekwondo para crianças, taekwondo para jovens. E agora também eles implementaram, todo mundo com medo dele não, implementaram uma aula de defesa pessoal para LGBTs e para mulheres. Então, é uma parte da programação. E, além disso, uma outra parte da programação que é vista em conjunto com empresas da iniciativa privada. A área de responsabilidade social de várias empresas tem atuado junto com a casa. E aqui essa foi a última que aconteceu, acho que foi domingo passado, que foi a feira de empregabilidade trans, que foi com o apoio do Fórum LGBT de Empresas. Resumindo basicamente o que eu falei lá no artigo, mas não apresentei muita coisa, preferia apresentar uma parte mais empírica da minha experiência. A acolhida temporária, ela acaba causando uma sociabilidade contínua naquele local, porque ela, além dela implantar pessoas que não estavam naquela região antes, uma pessoa em situação de vulnerabilidade, acontece que a maioria dos ex-moradores da casa, quando eles saem da casa, eles acabam morando na região. Então ela cria esse que eu chamo, estava chamando no início no título do artigo, de enclave LGBT. É uma nova camada de população que se insere no Bexiga, mas que é acolhido por aquela estrutura que é a casa. E essa sociabilidade, ela se dá não só pelos ex-moradores e pelos moradores da casa, como também pelos voluntários que acabam participando das atividades, da militância, das outras militâncias, né, negra, feminista, que acaba se inserindo no diálogo da casa. E também causa um referencial urbano para muitas dessas pessoas. Então, aquele primeiro referencial da pessoa, muita gente vem de fora de São Paulo, acaba sendo o Bexiga e a Casa 1. Os voluntários, eles acabam expandindo essa articulação, que são voluntários multidisciplinares, que acabam expandindo as relações da casa para outros lugares, como para a parte de saúde. Tem gente que é funcionário da UBS que já consegue articular as consultas dos moradores nesses locais. O diálogo também com a iniciativa privada, que é importantíssimo na questão da casa. E esse diálogo com outros equipamentos, ele acabou gerando uma mudança no perfil de acolhidos pela casa, né? Antes, os acolhidos, eles chegavam até o Irã, que é o criador, através das redes sociais. Hoje em dia,
muitos deles são indicados pelos próprios serviços públicos. Eles chegam no serviço público tentando uma acolhida e aí o serviço acaba entrando em contato com a casa, o CREA, o UBS, o CAPS, acaba entrando em contato com a casa, eu recebi uma pessoa aqui que eu acho que está no perfil de vocês e pode se inserir aí. Eles acabam aceitando até para estreitar essa relação com os órgãos públicos. E esse diálogo com a vizinhança, com os movimentos sociais, ele fortalece não só a vizinhança em geral, mas é principalmente aquela população da vizinhança que é mais vulnerável, que é mais pobre, porque é quem acaba participando dos cursos, quem acaba tendo um uso maior daquele espaço. É uma programação para crianças muito forte dentro da casa, e esse diálogo ele acaba produzindo um movimento anti-segregação no Bexiga. É isso.